Fala aí galera, beleza? Obrigado a você por ter acompanhado esse vídeo até aqui, tá? Vou deixar um convite aqui pra você, caso você queira tocar essa música dessa forma ou queira aprender a tocar outras músicas também, tá? Entra no nosso curso contrabaixoonline.com. Lá já tem os módulos, tem a apostila, tá? Tem uns bônus pra você. Nós temos um grupo VIP no WhatsApp, isso mesmo, no Facebook também, tá? Terá atualizações também em nosso curso. Aí não perca, estamos com vagas abertas no contrabaixoonline.com. É nóis, estamos juntos. Ah, não esqueça, tá, de clicar aqui em gostei, tá? Curta o vídeo aí, caso você tenha curtido. Compartilhe com seus amigos. Deixe o seu gostei aí, massa. Comente, tá, que aí nos próximos vídeos o YouTube vai te notificar, tá, de novos vídeos pra você. Ativa o sininho também, que é bem importante, tá bom? Pra você receber no seu e-mail, tá certo? Valeu, gente. É nóis, tamo junto. Grande abraço do Túlio de Melo.